Presta atenção aqui, no seu município tem prefeito que tentou reeleição e não conseguiu, mas ainda assim você viu uma votação expressiva para ele? Comemore não. Mais de 50% dessa votação veio do uso pesado e covarde do dinheiro público, da máquina pública. Você pode observar em qualquer lugar onde você esteja ouvindo ou vendo esse vídeo. No seu município, se o cara foi derrotado e ainda assim teve uma votação lá em cima, observe que até o dia 6 de julho deste ano, ele encheu a prefeitura o quanto pôde, foi fiscalizado pelo TCE para ver se não passava os 54% permitido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Ele inchou a folha do município com todo tipo de gente que ele pôde. Numa casa dessa pessoa que entrou, tem 7 votos, 10 votos, todos votam, porque a pessoa está ali, presa por aquele emprego que ele recebeu em ano eleitoral, só para ter a garantia do voto daquela família. Tem ou não tem? O famigerado golpe do Pix, que muitos desses gestores implantaram este ano no Brasil. Como é que é? Você não está em lugar nenhum, você não aparece, você não foi para a folha de pagamento, mas ele tem um contrato com as empresas licitadas, suga essa empresa, explora, me dá o meu para poder pagar, manter os por fora, o tal do Pix, o esquema do Pix. Você recebe todo mês, Cidinho. Essa pessoa que recebe o Pix ou que vinha recebendo, que isso aí já foi, vai ser cortado, jamais vai ter de novo em outubro, em novembro. Se tiver 50 pessoas naquela família, todos são grátis por aquele Pix que cai de 500, de 400, 600, de 1.000, de 1.200. É ou não é? Vota ou não vota? Então, tire da sua cabeça que um incompetente, tire da sua cabeça que alguém que deixa a sua cidade lascada, tire da sua cabeça que alguém quase que arrebentou o teu município, seja bom de voto. Ele me provará que é bom de voto fora da máquina, sem o dinheiro público, sem poder mobilizar a máquina pública. E aí você vai ver, mais de 50% da votação de um irresponsável deste, porque alguém que usa da máquina pública para autopromoção, para mim, é um irresponsável, mais de 50% da votação. Tem voto de bom coração num cara desse? Qualquer lugar aí do Brasil tem, não vou dizer que não tem, mas mais de 50% é fruto da exploração da máquina. E eu repito, uma exploração covarde. Um cara desse, eu só elogio se ouvir a votação dele fora da máquina. Você vai ver como cai lá para baixo, mais de 50%. Quem tira 30 cai para 15, quem tira 15 cai para 7. Você vê a verdadeira face de um safado desse só quando ele sai da máquina. Não se engane não. Tem nada de... Ah, é super bom de voto. Lugar nenhum do Brasil tem prefeito que não consegue reeleição, mesmo com boa expressão, bom de voto. Ele é bom é de dinheiro, do dinheiro público, de mover a máquina para se autopromover. Nada mais além disso.